Janeira. Espera aí só um jar. Thank you.
submarino? Ah, yeah! Submarinos? E agora? Quem é que vai para a água? Mais submarinos ainda? Estás parvo? Faca! Bora, faca! Por aí? É aqui. Bora, Tiago! Ai, Adriano, o que é que tens a dizer? Está tudo passado. Está tudo passado. Ana pode beber uma cerveja, fica logo louco. Anda, Bahia! Vamos! Quem é que está a tirar daqui? Dás tu, caralho! Foda-se! Anda, Rei do Sal! Quem